Então aqui a gente está num trecho que faz mistura de dois rios. O rio Ivaí, que é esse rio mais barroso, e o rio Paraná, que está ali mais pro outro lado. Eles se cruzam aqui e descem. Qual a lembrança que a senhora tem aqui desse pedaço aqui? Muitas lembranças boas. Mas aqui? A gente morou aqui, em Caraíma, Porto Camargo. A senhora atravessou esse rio aqui alguma vez? Muitas vezes? Milhares de vezes. Milhares de vezes? Milhares de vezes. Atravessava de chalana, atravessava de bote. É, muito legal. A mamãe ali também, vamos lá. Vai lá. O Juarez ali, louco pra pular no rio. Ah, dando um pau, dá um mergulho já já. A mamãe aqui também fotografando, todo mundo aproveitando o momento. Ali o tio Juarez ali, né? E aí, vai mergulhar mesmo? Daqui a pouco, vou dar um mergulho aí. Vamos lá. E aí, mãe, vai arriscar? Vai entrar agora ou não? Vou testar se eu passei na água. Aí no rio a gente vai entrar lá embaixo, vó. Faz um vídeo pra mim, pra passar na televisão. E aí, mãe, quais as lembranças aqui do rio aqui? São tantas emoções que não dá nem pra muitas, muitas lembranças. A ilha que vocês moravam não é essa não, né? Não, tô mais lá embaixo. É, reserva de sol. Lembranças. Lá em cima, mamãe, titio aqui. Vai lá. Ei, cara. Vai cair, é isso. E a gente andando aqui no. E é isso aí, a gente andando aqui no Porto Camargo. Na verdade aqui é o Porto Cobrinco. E agora vamos sentido ao Porto Camargo. Ah, ninguém de lá, ó. Não, mas acho que não, ela tá descendo pra lá, eu acho. Uma parte dessa e outra parte pra aqui. Ah, é? Pode ver. Uma gruta. Tem coisa escrita ali, mas não dá pra fazer isso aqui, né? E aí, gostou da água?